É a mais lenta de todas. Ela deve estar com 22 já. A última vez que a gente pesou, 21,85. Eu usei o meu cão. Ai, não assusta. Anda mais perto dos pés. Nossa, aquela chocolate está tão fofa. Trixie, tu és uma de nada. Tu não és nada. Já nasce, é fofo. Só quero cheirar. Pilantra, aqui! Ele ao menos vai logo lá para baixo. Aqui! A minha cadela engoliu o Olha! Ai, que bom! É velhota. Eu sei, desculpa. É que eu fico com ela. Eu sei, eu acho que ele não para mais. O meu foi no cocô. Ela deu uma dessa em mim, eu vou te dizer, se fosse a Trixie, eu estava no chão. Mas é que com tanto espaço onde eles podem passar por eles gostam de pessoas. Ela ia passar a lei. Mas eu já levei tanto que esses Vamos lá, beijo. Está toda contente. Então, mas não saiu, ela não vomitou, sabe? Petra! Mas tu deste conta. Petra, tenta tonta. Foi a minha mãe. Petra! Não tem manhã. E ela ficou tonta. Ali ao pé. Trixie, saí dela. Calma. Tu ficaste abananada. Toda suja. Oh, não é? Está na hora de apanhar a Trixie. É? É.